Família, é o seguinte, eu tinha dado uma pausa na rifa aí por conta do negócio, na rifa do iPhone 13. Esse iPhone 13 pode ser seu, meu compadre, por apenas 99 centavos. E isso não dá nem um real, compadre. E se tu comprar mais de 100 números, sai a 50 centavos. Imagina um iPhone 13 sendo teu, por apenas 99 centavos. Então já clica no link aqui, meu compadre, garanto tuas vagas, já vamos sortear, hein? Tá perto de sortear, vamos dar uns 3 dias só agora aí e lançar o iPhone pro ganhador. Ei, a pessoa veio me oferecer rabanada e doce de leite. Não, pra eu. Quê? Com doce de leite. Come, Lore. Tá gostosinho. Ô, mãe, não. Sai daqui. Nada. Sai, não vou comer nada disso. Bom dia! Que dia lindo! Ai, que dia lindo! A vida é tão linda, a vida é bonita. Obrigado. Sai. Tá calçando sapato, é? Não. Tô aqui na cabeça. Tá o quê? Botando na cabeça o sapato. Sem sair, sinto que eu tô ocupado, eu vou andar agora. Me volta tudo bem. Dormiu bem? Eu dormi maravilhosamente bem, acordei tão feliz, vendo como a vida é linda e bonita, não é linda? Sai, sai, já não pode sair daqui. Vamos embora, que eu tô ocupado. Olha, isso aí, ó. Agradeço tanto a Deus por ter você na minha vida. Obrigado, abraço. Sai. Que lindo. Agora eu vou treinar, mas daqui a pouco eu volto, tá bom? Sem Deus, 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 Deus. Tchau. Bom dia, meu bebê. Tão fofinha. Oh, minha princesa. Essa menina é doida. Oh, meu Deus. Oh, meu bojinho. Tão lindo. Tchau, bainho. Um beijo. Oh, tchau.